Oi gente, tudo bem? Eu sou a Tamara, sejam bem-vindos ao meu canal. Gente, hoje é sábado e a gente continua aqui na pintura. A gente não, o Daniel, né? O Daniel ali na pintura. Hoje é sábado, gente. Sábado! Gente, agora ele tá pintando a sala. Ó, a gente tirou o sofá, tá aqui atrás de mim. Tá na cozinha. E tem uma menina aqui, gente, que ela fica em cima. Já me ajudou a fazer comida, já ajudou o Daniel ali a segurar as coisas, né, Mari? Segurar, olha aqui. Olha como eu tô ajudando, gente. Olha a ajuda dela. Ajudando, gente. Ela colocou o fio pra lá, pra ele pintar os cantinhos. Gente, hoje à noite a gente vai fazer fogueira. Então, depois a gente vai mostrar com que as coisas a gente vai fazer fogueira. E daqui a pouco a gente vai lá buscar um negócio, lá no negócio de reciclagem, buscar um monte de madeira pra nós fazer fogueira, senão vai... Espero que esteja perto ainda, né, Mari? Demo. Né, amor? Tadinho, ele tá pintando ali, a gente chamando ele pra buscar madeira. Vai lá, Mari, pegar as coisas que eu comprei pra gente comer na fogueira. Vamos lá. Foi aqui na mesa, pô. Aquele negócio que tá... A coca também, tia? O refrigerante também. Mas depois, o refrigerante não precisa mostrar, não. Só os guloseimas. Fica, tia. Então vai mirar. Vai. Marshmallow. Eu amo. Esse marshmallow aqui, ele é recheado, né? Sim, é né? que não Tem tinha um tradicional, aí eu comprei desse daqui mesmo. Uhum. É gostoso daqui, né, Mari? Não é de É bem algodão doce não, né? Muito bom. Sabor nata com recheio, sabor groselha. E dentro tem uns negocinhos, né? É, os creminhos, tá vendo? Minha mãe tá querendo fazer, mas a gente não quis, né? O quê? Fazer um negócio à noite. Porque minha mãe não quis, né? Sua mãe não falou ainda se vai ou não? Se ela quiser, ela vai. Temos 4 pipocas. Nossa, 5 pipocas. Pipoca pra cada um e a 6, mas eu comi uma. Depois eu vou comer assim. Então, mas é um pra cada um. Pipoca. Já tem 5. Vamos fazer uma pra cada uma. Tem quantas pessoas, Mari? 3. E a sua mãe, Mari? Mas a minha mãe vai. Sua mãe vai? Ela falou que não ia. Então vai nós mesmos, sobra pipoca. Vai, abre o salgadinho. Abre, salgadinho. Mostra o salgadinho. Temos esse, sabor cebola. Torcida. E 2 fofuras assadas de cebola também. Eu amo. Fofura. E temos um refri. E o refri, a gente tá querendo fazer espetinho, mas tem que buscar carne ainda, né, amor? Tem que buscar e temperar a carne. Gente, viemos no quarto da Mari. Viemos no negócio de reciclagem, não. É negócio de joga entulho. Pra pegar madeira, ver se tem madeira, né? Pra gente fazer fogueira, né, Mari? Esquina, gente, bem pertinho. É pertinho de casa. Olha como que é aqui. Eu não sei não se vai ter, hein? Esse cara ali tá levando todas as madeiras. Ali, amor. Ali, amor. Gastão, posso ter umas madeiras dessas daí também? Aqui eu tô garimpando desde as 9 da manhã. Entendeu? Já estamos meio-dia, nem queria estar essas horas aqui ainda. Essa daqui de dentro também, né? Aqui de dentro pode pegar. Aqui fora é minha. Aqui de dentro é difícil, né? Pra pegar. Aqui, Marão, aqui, ó. Nossa, tem um monte de madeira aqui. Olha, dá certinho. Tia. Deixa eu ver pelo vídeo. Tia, cadê? Não, tem uma moça daí, mano. Rapaz, ele não quer ela, né? Daqui é bom pra fazer fogueira, né? Aham. Daniel pulando a caçamba aqui. Gente, eu nem consigo ver Aê! A Mari aqui, ó. Tadinha. Quer ajudar a Mari? Não nada. Eu consegue. quero sentar dentro, na verdade. Ó, eu vejo que tem espaço aqui pra jogar aqui do lado aí. Tá. Não, mas aqui tem as madeiras do cara. Não, mas joga no... Amor, pega lá uma cesta pra nós. É uma bonitinha. Quem foi o idiota que joga a cesta fora? Uma Às bonitinha. vezes a pessoa não precisa, né, Mari? Quem foi o idiota que jogou a cesta fora? Olha lá o menininho falando. Oi! Tudo bem? Agora aqueles caras ali jogou um negócio de árvore e vai ficar difícil pro Daniel entrar lá. Eu entro. Você é neném, Mari. Tia, vem mais pra cá, por favor. Você é neném. Não dá pra você entrar lá, você é neném. Agora tá bom, acho que essa madeirinha aqui dá pra fazer uma fogueirinha legal, né? Baixa aí, amor, o negócio. Bora almoçar, gente. Fiz aqui, ó, um peixinho frito. Olha que delícia esse peixe. Crocante, ó. É pescada branca. Sério? Uma Pensei que fosse saladinha. verde. Uma menininha chata.
Uma comidinha, arroz, feijão. E é isso. Bora comer? Gostou do peixe? Gostei que fez o peixe. Diz ela que foi ela que fez. Eu temperei. Já foi ela que temperou mesmo. Na Com sala. as mãos sujas, né? Na sala. Pra dar um gosto. Eu acho que ela não tá com fome não, gente. Porque, ó, a enrolação dela pra comer. Olha só, gente, esse peixinho, que delícia. Eu adoro esse peixe, assim, pescada branca. Meu tá vermelho, deve ter sangue. Abre aí, Mari. Abre aí e come. Esse aí tá seco. Eu abro. Cadê? Tia! O Daniel começou a pintar aquela parte ali. Já compramos a tinta pra pintar essa parte, né? Que vai ser de outra cor. Que é a parte onde o sofá encosta, né, amor? Ele já pintou essa parede, já pintou aquela ali também. Aí só falta essa. Né? E a Mari tá ali, ó, fazendo graça. Eu tô aqui, gente, cozinhando feijão. Hoje a gente vai fazer os espetinhos, deixar o frango descongelando. E também a linguiça, né? Nossa, o frango tá estranho. Tá friazinha, mas não tá parecendo asinha não, tá parecendo, não sei lá, outra coisa. A linguiça, a carne a gente não comprou ainda, não sei que horas que vai comprar. Tá lá no quarto. Aí eu deixei os espetos de molho aqui, gente, esses espetos aqui. Pra resolver uma dica na internet, pra ele não queimar, você tem que deixar de molho na água por algum tempinho, né? Lá fala horas, mas não vou deixar por horas porque já tem que fazer, né? As ideias, gente, as ideias. Oi. Gente, olha só como que tá ficando a parede. O Daniel deu uma saidinha, ele foi comprar carne pra gente fazer o espetinho. A Mari não vai participar da fogueira com a gente, que ela vai ter que sair com o pai dela. E vai ser só eu e o Daniel mesmo, olha os fios aqui. Mal fio zaiado. E ficou branco, né, gente? Branquinho, branquinho. Aí essa parede aqui a gente vai pintar de outra cor, só vai ser ela mesmo. Ficou legal, né? Gostei. Olha essa daqui. Essa daqui já... Ainda falta a segunda mão, né? Nessa daqui. Tá uma bagunça que só aqui. Eu vou dar uma passadinha de pano aqui pra ver se dá uma amenizada. O chão não tá sujo não, mas só pra, né, sentir um pouco mais limpo. Aí ficou assim. Aí só falta a segunda mão, né? Ainda falta. Aí ele vai dar a segunda mão de branco ainda. Essa daqui de outra cor, essa de branco. Galerinha, olha só como ficou meus espetos. Primeira vez que eu faço espeto. Essa carne tá assim, bem brilhosa por causa do abacaxi. E aí eu fiz aqui embaixo, ó, de tulipinha. Deixa eu ver se dá pra tirar. Ó, tulipinha de frango. Olha que bonita, né? Eu achei linda, gente. Aí tem linguiça também. Ficou muito bonita. Aí eu fiz tudo. Fiz a carne, a linguiça, a tulipinha e os pão de alho também coloquei no espeto pra ficar mais fácil de virar, né? Enquanto isso, o Daniel tá ali, ó, dando a segunda mão na parede. A última, né, amor? A última mão, nessa parede, né? Agora tem que dar... Acho que outro dia, né, amor? Você vai passar na outra parede? É hora que eu terminar essa daqui. Outro dia, vai passar aqui. A nossa mini fogueira, gente. A gente jogou etanol ali. Olha como que o fogo tá pegando. Não queimou. As madeirinhas ali, mas pegou bem pouquinho. Mini fogueira. E a gente vai ligar a churrasqueira bem aqui, ó. Coloquei uma lâmpada ali, amor. Pera aí, amor, dá licença de mostrar. Coloquei uma lâmpada ali pra iluminar, mas ficar mais clarinho aqui. Tá muito escuro. Agora vamos montar a nossa mini churrasqueira. Já lavei a grelha ali, ó. O espetinho tá tudo pronto na geladeira. Só falta colocar sal. E olha tanto de fumaça que faz. Se fizer muito volume, a gente vai apagar. Né? E agora, eu tô aqui parecendo uma doida, né? Com essa roupa aqui. E agora tá saindo um monte de pontinho preto da fogueira. Vou colocar o marshmallow pra esquentar. Deixa eu colocar a fumaça, tá tudo pra cá. Ui, tá aqui então, aqui. Nossa, pegou fogo. Eita. Acho que eu acabei estragando o negócio. Ele pega fogo?
Nossa, amor, ele pega... É o específico. É, gente, não dá certo não, olha isso. Ele queima. Não deu muito certo não, nossa invenção. A gente apagou o tanto de fumaça. O tanto de fumaça ali, a gente apagou. Dá não, gente. A gente fez uma vez aqui, a gente fez dentro da churrasqueira mesmo. Ficou fumaça, mas deu um pouco certo. Hoje em dia, acho que não dá muito certo não. Muita fumaça. Olha só lá os espetinhos. Parece que deu certo, né, amor? Esse do frango aqui, ó, foi minha mãe que deu a ideia. Que a gente ia colocar direto, né, na churrasqueira. Ela falou que dava pra pôr, assim. Ficou bom. Ficou top. Nossa fogueirinha já era. As carnes do fundo aqui que tá. Pensa no cheiro que tá aqui, gente. Tá um cheiro muito bom. E deu certo, que a asinha, ó, tá assando bem rapidinho. Já estamos aqui comendo a asinha e pensa numa carne que ficou macia. Vou falar pra vocês que eu temperei ela. Temperei com mostarda, alho, limão, um pouquinho de colorau, um pouco de pimenta do reino, um pouco de orégano, só. A mostarda, gente, deixa a carne bem macia. A gente já comeu quase todas, né, amor? A Daniela tá aqui, ó, sentada no chão. Muito boa. Tá boa? Maravilhoso. Eu já comi, acho que 3. Não quero fazer vontade em vocês não, gente. Nossa, meu chinelo quase pegou fogo aqui, tá quente, hein? Mas olha só. Olha só, gente. Essa carninha, pensa numa carne macia. Eu temperei ela com abacaxi. E, gente, tá desmanchando. Esse pãozinho de alho aqui de R$6. É gostoso, hein? Tem pimenta, tem uns pedacinhos de pimenta. Nossa, eu nem senti pimenta. Eu dei um pra você com um pedaço de pimenta. A linguiça, a gente com uma linguiça até agora. Não sei se eu vou conseguir comer essa linguiça no palito, não. Deve ficar muito quente, né? Aí ficou pronto o espetinho, gente. Como a gente tinha pouco carvão... Aham. Como a gente colocou um pouquinho de... Ó quem tá ali, ó. Oi. Acabou de chegar, ela vai vir aqui comer, né? Cheguei da... Quando você chegar aqui, você fala. Aí a gente colocou mais espetinho pra eles aqui. Pra eles comerem. Ah, ficou bonito o espetinho de carne, né? Depois de comer um churrasco, depois de pular muito no show que ela foi, né? Qual é o nome do show que você foi? Eu fui lá na Burnie. Na Burnie? Burnie é a igreja, né? Uma igreja bem grande. Batinho Nascioli, o Vict, 2 metros, Bruno, um monte de pessoa famosa que é trap e gospel. Ah, sim, hein? Foi legal? Ah, foi. Tudo churrasco, todo mundo tá Mas acabado. sempre tem um traço que mostra que Amada. você é da família, né? Pior.
Bom dia! Tudo bem? Foi comprar pão com seu irmão? Fui. Levou ele pra dar um passeio? Passou mal, por causa do sol, não tinha sol. É, tem que tomar o solzinho, tem que levar ele na praça ali, né? Oi, Bê! Oi! Bob? Não sei onde tá. Você levou ele no colo. Não, não. Eu levei no colo e na padaria soltei, mas que não soltei ele. Um pinguinho só. Pra ver o jeito que vai ficar. Não dá nada. Não viu? Eu só dei um pingo só, um pinguinho, uma gota. Vai mudar Colocou a medida de tinta? Aham, medida pra aquela parede só. Tem mais uns 2 aí, então. Ah, um mocho, vamos misturar esse daqui. Não mudou nada. Hã? Não mudou nada, só deixou um pouco amarelo assim. É forte o negócio. Com 2 gotas. Isso. Agora eu senti um. Senti nada. Esse negócio é ruim pra misturar, né? Mais 2 gotinhas. Aí dá 5, né? Eita. Fazendo bom. 1, 2. Agora ficou 5. A gente quer deixar uma cor marronzinha bem clarinha. Será que serve pra tinta de gesso isso daqui? Pegando no marrom. O Daniel colocou 55 gotas. E, gente, olha como tá branco ainda. É um creme, né, amor? É um creme. Sorvete de creme. Essa cor aqui, ó, creme, é bonita já, né? É, bonito. Um pouquinho mais escuro fica melhor, né? Vou colocar mais 10. Vou colocar mais 10. A gente queria um pouquinho mais escuro, mas não tão escuro, né? É que é 50 ml para cada 3 litros e 600 de tinta. E a gente colocou uma gotinha primeiro, né, amor? Não, a gente sabia. Fazendo devagar. Agora vai. E, gente, o pigmento é meio cinza, sei lá. Não Eu dá, tô vendo cinza não, agora eu tô vendo marrom. quase não dá cor de marrom. A gente tava lá fora, tava bem cinzão, né, amor? É, agora tá marrom aqui dentro. A gente veio pra cá, resolveu pintar dessa cor, aí viu o marrom, porque aqui dentro tá meio escuro, mas lá fora tá bem claro e pareceu bem cinzão. Mas tá longe do marrom isso daí, hein? A gente colocou quantos, amor? Quantos pingos? Nossa, sei lá, deve ter uns 400 por aí? 500 pingos já. Uns 500 pingos e... umas 500 gotas e mesmo assim, olha só a cor. Agora o Daniel tá colocando durex nas bordas, né? Pra não manchar. Já pôs tudo aqui, ó. Já feito aqui. E a luzinha, talvez saia, né, amor? É, tá ouvindo enjoar um pouco mais. Pois arruma. Vou tentar, né? Tentar não encostar, né? E o ruim vai ser pra pintar essa parte aqui, ó, gente. Essa parte aqui. Tirar pro durex. Olha só, gente, a cor é forte mesmo. A gente achou que era bem fraquinha, né, amor? É, ficou até mais forte que eu queria. É, ficou até mais forte do que a gente queria. Mas a gente vai fazer um teste, né? Qual coisa, se a gente não gostar muito, depois a gente passa outra cor, né, amor? É. A gente fez um fundo branco, né? Pra não ficar direto no gesso. E aí tá passando marrom. Não sei se a gente vai passar a segunda mão, provavelmente não, né, amor? Não, tem que ver se ela não Só se ficar os fundos brancos, né? Aí fica ruim. tá falhada. É, se ficar falhada, aí tem que passar da segunda mão.
A tinta no balde fica mais claro, né? Na parede já fica bem mais escuro. Olha só. Né, amor? Olha, um pequeno spoiler. Spoiler de como que vai ficar, né? Porque já tá na metade. Tá ficando bom. Só depois tem que arrumar aqueles fios, né, amor? Organizar essas fiozaiadas aqui, elas ficam atrás do sofá. Só semana que vem agora. Porque tem o fio da TV, né? O fio da TV é curto. A TV vai ficar aqui. E o fio tá muito curto. A gente vai ter que arrumar um maior. Vou ter que sábado que vem eu compro. Sexta-feira eu compro. Aí eu emendo e ali no final. É. Não sei se vocês ouviram, mas ele falou que sexta-feira ele compra, emenda e arruma. E ficou assim a parede pintada. O que falta é esperar secar, né? E tirar os durex das bordas. Tem que esperar secar pra tirar, porque se precisar de algum retoque, aí não precisa colocar o durex de novo, né? Ficou bom. Diferente, né? Gente, agora vamos colocar o papel... Como que chama, amor? Papel? O adesivo aí. O adesivo, ali naquela parte branca, ali onde fica a torneira. E não repare a bagunça debaixo da minha pia, a gente tirou o pano, né? Porque vazou água, a gente tem que limpar lá. E a gente vai pôr agora. Aqui, ó, Mas tá torto? Tá torto? Tá. Eu não sei como deixar reto. Assim, pegando aqui. Deixa reto aqui, ó. Pontinho por pontinho, né? Deixa reto na mesa mesmo. Assim, na borda da mesa. Eu tô vendo pelo fim aqui, pela borda é redonda, né? Não tem como. Tô falando aqui, ó. Aqui, né? Entendeu? Mas como que eu vou saber que eu tô cortando reto? Como que eu vou saber? Eu sei. Eu vou medir aqui, ó. Então, mas o negócio é grandão, né? Mete com treino assim, ó. Faz assim. Vai pegar treino, não. Resultado final, não gostei. E você, amor? Não gostei também. A gente não gostou do desenho, gente. Pensa no trabalho que deu. Essa parte da torneira aí, a gente colocou um adesivo, não deu certo. E aí colocamos outro. E aí ele não tava colando lá embaixo, a gente colocou um remendo. Vou mostrar pra vocês de pertinho pra vocês verem como ficou. Mas é só pra proteger, né? Porque essa parte aqui, se ficar batendo água, ela fica muito suja. Olha só, gente. Eu não gostei nem um pouco. Ó, essa parte aqui tá com remendo, ó. Não sei se dá pra ver. Não era desse jeito o cimento queimado tava lá. Parece que eu coloquei 3 pisos e uma rebarba ali.
Não ficou muito bonito não, mas a gente vai deixar. A gente vai comprar piso, né, amor? Pra pôr. Porque ou piso ou adesivo, um adesivo mais bonito, porque esse adesivo é muito feio. Eu não gostei não. Não quero mais adesivo não. Ah, amor, mas deu certinho aqui. Só que não colou, né? Porque, ó, olha só, gente. Tá vendo? Não colou. Mas também eu acho que não vai mudar muita coisa não. Não vai vazar, sujar nem nada. Porque tá coladinho aqui, ó, o remendo. Tá bom, né? Agora, bora arrumar essa bagunça, gente. Olha só. Meu Deus do céu. Muita bagunça. Só porque eu te ajudei, né, amor? Se você sozinho tá organizado. E, gente, olha a parede como tá ficando. Aí amanhã acho que o Daniel vai dar a segunda mão, né, amor? É, da segunda. Eu não sei se vai secar essas partes aqui, ó. Parece que essas partes aqui vai secar e ela vai ficar clara. É. Não é? Vai ficar no uniforme, né? É. Se ficar tudo claro, eu não vou pintar de novo, não. É, tomara que fica, né, amor? Porque aí... Mas vai ficar, ó. Tá secando, ó. É verdade, olha lá em cima. Vai ficar claro. Ai, tomara que fica tudo uniforme, porque aí não precisa dar outra mão, né? Parece que aí demora pra secar que não bate o vento aí. É, aqui, gente, não tem janela, né? Vamos arrumar essas coisas agora. Ah, amor, não ficou tão horrível, não. Ok. E aqui, a gente teve que colocar aqui também, ó. Nessa parte. E tem umas partezinhas, ó. Ah, amor, tem que cortar essa parte aqui, ó. Tem umas partezinhas que a gente teve que cortar, ó. Deu um trabalhinho, mas deu certo. Gente, olha só a tragédia. Deixa eu tirar esse espanto aqui. Olha a tragédia. A torneira tava ruim. A gente foi colocar a rosca, né? Começou a vazar aqui, molhou tudo aqui. Aí ficou uma melequeira que só. Aí eu peguei e arranquei. Aí eu vou, no dia que tiver sequinho aqui, porque quando ele tá molhado ele não cola. Quando tiver sequinho, eu vou colocar um novo. Aí ficou assim, ó. Horrível! Ainda mais com esse pano aqui. Falei pro Daniel pra gente comprar um pra colocar na pia, né? Porque eu não gosto desse piso da pia também. Aí ficou desse jeito. E olha só, gente. A parede secando. Tá vendo que vai ficar uniforme? Eu acho que não vai precisar da segunda mão. Peraí que não tá focando. Né, amor? A gente terminou agora e molhou tudo aqui o chão. A gente teve que secar. Aí também fui temperar uma carninha. Um frango pra gente deixar temperadinho já. E é isso. Gente, dia seguinte por aqui. Chegou uma encomenda. Vou mostrar pra vocês. Eu com cara de sono aqui, porque é de manhã ainda. Eu acordei com o cara chamando pra entrega, né? E, gente, é como parece aí, é meu armário mesmo. A gente comprou tem uns dias, poucos dias, chegou muito rápido. E aí, graças a Deus que deu tempo de pintar a parede, né, gente? Chegou, a gente já falou com o montador, ele vai vir sábado. Hoje é segunda, vai demorar. E aí, que bom que o cara subiu aqui em cima, porque é pesado, hein? É pesado pro Daniel subir. Então, já que eu levantei, eu tava deitada ali na sala. Eu dormi ali, né? A gente tá acostumado a dormir ali porque a gente fica assistindo aqui na TV, ó. E aí, a gente fica com... Às vezes a gente vai pro quarto, né, de madrugada. Mas aí eu achei melhor eu dormir aqui porque... Por causa da entrega, né, que já tava previsto pra chegar hoje. Agora eu vou tomar café e acho que eu vou pra academia agora. Bora lá. Gente, coloquei o meu armário aqui pra dentro porque eu vou lavar lá fora. Não vou lavar agora, né? Mas também, se chover, aí não molha, né? Eu coloquei ele aqui porque a gente vai colocar nessa parede. Olha a bagunça aqui, gente. Eu não vejo a hora de tirar essas caixas ali. Não vejo a hora. E aí, gente, vou mostrar pra vocês como ficou a minha parede depois de ter secado. Olha só, ela ficou uniforme. Não vai precisar do Daniel da segunda mão, né? Olha que bonitinho. Eu gostei bastante. Olha só. Ficou bem aconchegante, né? Aí agora a gente tem que tirar os durex aqui em volta, né? Eu não vou tirar agora que eu tô sem tempo. Aí talvez quando o Daniel chegar ele tira. Aí tem que colocar as coisinhas da tomada ainda. Arrumar esse fio, né? Esse fio branco da antena a gente vai jogar lá pra dentro do drywall, lá pra dentro da laje. Porque a gente não vai usar mais ele. A gente conseguiu baixar um aplicativo aqui na TV que a gente assistia a TV sem antena, né? Porque a gente não costuma assistir TV, a gente só assiste uma novela da tarde, né? Que é a novela da... Ah, esqueci o nome, é da Serena lá. Então, aí eu gosto de assistir ela, mas outras coisas na TV eu não assisto, não.
E aí a gente colocava essa antena aqui, né? Ficava bem no meio do caminho, porque ela é curta. Então a gente vai colocar ela pra dentro do drywall, se a gente precisar dela um dia, é só puxar. E é isso, gente. Ficou assim. Não repara a bagunça aqui, que eu tava sentada aqui editando o vídeo. Esse vídeo, né? E eu não fiz nada, gente. Não almocei ainda, só tomei café. Tá uma bagunça aqui, uma bagunça que só. Olha só, eu coloquei esse pano aqui pra ver se seca a parede pra não cair água, né? Que eu tô aqui fazendo as coisas na pia, aí vai espirrar água. Aí eu coloquei pra ver se seca. E aí eu tomei café, a bagunça aqui. Vou tomar mais um golinho de café. Descongelei um pouco de feijão aqui pra almoçar. Vou colocar um frango pra assar ali. E é isso, tá uma baguncinha aqui, uma baguncinha básica, né? Do dia a dia mesmo. Tem que trocar aquele lixo ali, ó. Tirar aqueles panos ali, porque aqueles panos ali eu coloco debaixo da porta. Assim, ó, nessa parte aqui embaixo. Porque como a gente fica aqui de noite no colchão, entra vento dali, né? Aí eu coloco ali só pra ficar bem quentinho. E ficou assim. Agora eu tô achando menos feio isso daqui, ó. Ontem eu tava achando tão feio. Mas, assim, eu não gostei do desenho, né? Como eu falei pra vocês. Hoje eu tô achando menos feio. Vou esperar secar ali, que aí eu coloco o outro pedaço, né? E aí, gente, tava até falando pra minha irmã que eu tô pensando em colocar piso aqui, ó. Nessa parte aqui, por causa do fogão, né? Porque adesivo assim de colar, eu não achei. É muito difícil achar um tom que eu gosto, sabe? Um desenho que eu gosto. Então, não sei, vamos ver, né? Aí, no caso, eu iria colocar piso aqui. E nessa parede aqui, e nessa parede aqui. Não sei se ia ficar legal, porque até ali em cima, não sei. Tô querendo colocar aqueles coisas aqui também de gordura, sabe? De puxar gordura. Porque aqui dá pra pôr, né? Mas é isso aí, ficou desse jeito. Não vejo a hora de colocar também o vidro aqui pra tirar esse pano aqui. Eu não gosto muito desse pano. Uma coisa que eu não gosto. Já falei pra vocês, né? Desse pano e desse piso aqui. Da época que eu comprei, era bonito esse piso. Mas agora, gente, é muito feio. Olha só. É muito feio. Então é isso. Aí lá embaixo da pia eu vou colocar uma prateleirinha pra colocar algumas coisas, né? E ficou desse jeito. Olha meu fogão, gente. Meu fogão... Deixa eu tirar esse pano daqui pra mostrar pra vocês. Ele fica com umas manchas. Ele não tá sujo. É umas manchas que fica, sabe? Fica saindo umas manchas. Eu limpei ele esses dias. Saiu as manchas, mas voltou de novo. A gente falou com o montador, né? A gente não, Daniel. Ele falou com o montador pra ele vir hoje 4 horas. Que aí, no caso, ele ia faltar no curso, né? Pra receber o montador. Só que o rapaz falou assim que não dá pra ele montar esse horário, só de manhã, porque leva muito tempo, né? Acho que tem que alinhar, que ele falou. Não sei, acho que tem que ser de dia, né? E aí eu concordo com ele, né? Tem que ser de dia, começar a fazer as coisas de manhã, né? É porque a gente tá ansioso, a gente não vê a hora de colocar esse armário, gente. Eu, principalmente, eu não vejo a hora, eu não aguento mais as coisas nas caixas, né? É difícil, né? A gente fazer uma comida, tem que pegar a caixa, tirar a caixa de cima de caixa pra pegar a panela que tá lá embaixo, é difícil. Então eu não vejo a hora de colocar meu armário. Graças a Deus chegou. Ia chegar só sexta, ia chegar na sexta-feira. E chegou na segunda, gente. Aí eu vou falar pra vocês onde a gente comprou, porque eu não sei. Eu não sei. Quem comprou foi o Daniel, né? Essas coisas assim, quem costuma comprar é ele. Qualquer coisa, né, na internet, quem costuma comprar é ele, porque eu tenho preguiça, gente, de comprar e de escolher. Aí eu falo pra ele escolher e pra ele comprar. E aí eu vou perguntar pra ele onde a gente comprou e vou perguntar pra ele também quanto que a gente pagou. E aí eu falo pra vocês no próximo vídeo, tá bom? Só sei, gente, que é de muita qualidade. Parece que é de muita qualidade, porque pensa numas madeiras pesadas, gente. Pensa. Eu achei que ia quebrar minha coluna na hora que eu tentei pegar ali pra trazer pra cá pra dentro. Gente, eu não aguentei. Não, o negócio quase caiu no chão. Aí eu vim arrastando. E tem esse daqui, ó. Grandão, que ele não passava ali na porta, eu tive que deitar. Gente, pensa no peso. Eu vi que lá no carro do rapaz que veio entregar, tava escrito madeira, madeira. Eu acho que é dessa loja que ele comprou, não sei. E aí eu vou ver no próximo vídeo e falo pra vocês, tá bom? Eu não sei se o rapaz da montagem vai vir amanhã cedo. Então, gente, eu não sei, né, se a gente vai receber, porque o Daniel vai estar trabalhando e eu vou estar, né, em casa sozinha. Mas, se ele vier, eu mostro pra vocês. A gente tinha combinado com ele de vir no sábado, porque no caso ia chegar na sexta, né? Mas eu tô ansiosa pra pôr, já chegou, né? Então não sei como que vai ser. Porque essa semana não tem feriado, o Daniel vai trabalhar a semana inteira, né? Então, ele vai trabalhar a semana inteira. Então, provavelmente só sábado que ele não vai estar em casa, né? Ou que ele vai estar em casa. Aí, a gente tinha combinado com o rapaz no sábado. Só que eu queria que montasse logo, gente. Eu queria que montasse logo. Vamos ver, né? Como que vai ser. E aí, vocês já sabem, eu gravo tudo pra vocês, tá bom?
E outra coisa, gente, eu vou mostrar com detalhe essa parede aqui. Eu vou tentar tirar o sofá e o Daniel vai tirar esses durex aqui, ou eu mesmo tiro mais tarde. Aí eu mostro pra vocês, tá? Com detalhes, como que ficou a parede. E essa parede não vai ficar assim, gente. Eu vou colocar decoração também. Acho que eu vou colocar um vasinho de planta ou quadro de decoração, sabe? Não sei ainda. Não sei se eu vou colocar nessa ou na do lado aqui, tá bom, gente? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Ficou muito grande esse vídeo. Esse vídeo eu tô gravando desde sexta-feira. Desde sábado. Desde sábado, hoje já é segunda, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu tentei gravar o máximo que eu consegui aqui, meu dia a dia pra vocês. Não esquece aí, gente, de deixar o like, né? Quem assiste na TV que não consegue deixar comentário, deixa pelo menos o like aí, se inscreve se você não for inscrito, tá bom? E você que assiste no celular, deixa um comentário aí de carinho, tá bom? Que vai me ajudar muito, gente. Que Deus abençoe vocês, a casa de vocês. E fiquem todos com Deus até o próximo vídeo. Tchau!